Esse tipo de macaco, gente, ele fica tentando assustar a gente para ver se a gente vai embora, corre, sei lá, alguma coisa assim. Ele joga até pedaço de pau na gente se a gente brincar. Fica lá, se balançando, olhando pra gente, sacudindo as gaias, dizendo ele que é tentando me espantar, não sei qual é a intenção dele. Mas é isso aí, a natureza é assim. O bando deles é assim, tem uma certa quantidade, estão espalhados aí. Tem outros ali para trás ali que não dá para ver. Lá para frente tem mais boa parte, não dá para ver aqui por causa dos gaiados dos pau. É isso aí. Sujeito um pouco estranho, né? Se achando corajoso. De fato ele está tentando defender no seu habitat natural. É isso aí. Tem outros aqui atrás que eu acho que está querendo vir também para tentar me assustar. De fato já estão aqui, praticamente em cima de mim aqui. Olha lá. Aquela ali tá parida. Tá com o macaquinho nas costas. Olha lá. Eles ficam se sacudindo nas gaias. É pra mim ir embora. É isso aí, gente. Mais um vídeo na natureza. Fui.